E então, essa minha tia namorava com um rapaz. Morava com um rapaz. E o rapaz ia namorar lá à casa. Aí está, no postigo. E a minha tia dizia assim para ele: vai-te embora. Vai-te embora. Que aquilo não há todos os dias que aparecia. Vai-te embora. Agora o quê? Estás maluco? Tenho medo de alguma coisa. Vai-te embora. Vai-te embora, dizia ela. Mas o rapaz não queria ir embora. Ela pressentiu alguma coisa que vinha de cima, abre a porta, pega dele, puma para dentro de casa. E fecha a porta. E ela disse: não vais embora, ficas aqui. Tu estás maluca, ficar na tua casa, ficas desinfamada. E eu não quero saber, a minha mãe e o meu pai estão ali. E eu vou para a minha cama, o meu pai e a minha mãe sabem que estás aqui. Então és burro de subir as escadas, que eles matam-te. Sempre mais que a minha tia também não estava sozinha, não acabou a matar, tirava-me o pescoço fora. Tirava-me o pescoço fora. E o rapaz, mas o rapaz, claro, com aquela coisa, não queria dizer à rapariga que tinha medo. Disse: não, vou-me embora, vou-me embora. Ficou ali um bocado, mas foi-se embora. Foi-se embora. Chegou à quina da ilha, o rapaz era do sul, aqui da beira da Lapa, e ele tinha que virar para a rua que vai direito ao Carvalho, na rua do Carvalhito, que é a rua Elis Garcia, que vai depois direito à Esplanada. E ele foi por o ar até chegar à rua Elias Garcia, na esquina, pum, aos pés do chão. Os pés do chão. Socos, que eles usavam socos, os pescadores usavam socos. Pim, os pés do chão. Viu a rua cheia de carneiros. Só via carneiros. E ele não tinha como passar. Mas tinha que passar. Não podia ficar parado. Ele enxuta corno para aqui, enxuta corno para acolá, cheio de medo, a ter medo, faço uma pequena ideia, mas lá foi passando pelo meio deles, até que correu aqueles carneiros todos. Quando se apanhou livre, tira os socos dos pés, ou pernas para que te quero. Nunca mais apareceu à minha tia. Nunca mais na vida aquele homem apareceu à minha tia. Fica-te que nunca mais na minha vida mulher seja ela. Isso era o que ela contava. Isso, ela contava, que a minha tia contava muitas histórias, muitas histórias.